Retilápia, dourado, arapá, pastelinha de papi, estrelita de frango, Tá feliz, meu amor? Deixa eu vir mais pra cá. Primeira vez, gente, aqui é super organizado. Que você pesca, pode levar pra casa. Aqui é os criadouros, eu acho que é assim que fala. Bem no meio do nada. Oi? No outro. Do lado que você botou. É um espaço bem amplo. Aí do outro lado tem a pesca esporte. Aqui eles servem as porções, ó, tem banheiro, disponibiliza as varinhas, tudinho. Aí ali, deixa eu mostrar pra você, tem um espaço pra criança. Aí a Chloe, gente, como ela tá linda. Diz que ela não gosta de aparecer, não. Ela cobra direitos autorais. Olha, gente, aí ali a pesca esporte. E ali é o restaurante, que abre das 11, vai até, acho que é 6 horas da noite. Não é 6 horas não, até 10 da noite. E aí depois eu vou mais pertinho pra mostrar pra vocês. Bem legal, né? Agora, gente do céu, fica com a máscara. Aqui, gente. É complicado. Eu nunca pesquei, vou tá? Vou gravar aqui pro meu canal. Ah, deixa eu mostrar aqui pra casinha rosa. Ó, cadê? Ó, tá vendo? É um azul mais escuro e roxinho. Ela vai entender. Aqui tem nome câmera HD, ó. E é esse aqui. Também tem 4 câmeras atrás. Ele é assim. Vamos lá, né, gente? Vamos acompanhar o nosso dia e vamos ver meu desastre, porque eu nunca pesquei, não sei nem como faz. Aqui é a massa para pescar. Vem assim no saquinho. E a garrafinha de água da flor. Deixa eu botar aqui. Ó, Chloe. Suave. Olha que linda que ela tá, gente. Olha aqui que sorrinho lindo da mamãe. Hoje ela não tá brigando com as pessoas, não tá latindo, né, Clô-Clô? Peguei meu primeiro peixe, olha isso. Ai, quase tá ali. Ai, meu Deus, ele tá mexendo. Ai, ele tá voando. Chega, peixe voador. Ai, tô com medo de... Ai, que tadinho. Ai, tô começando a ficar com dó. Meu primeiro peixe voador. Tadinho. Não pode ali, ó. Multa. Proibido soltar o peixe de volta. Gente. Perdeu a isca? Aí depois vem colocar no saquinho assim, né, amor? Pra eles não morrer.
Quando eu tô com fome, que eu já quero um peixe, já tô comendo capim aqui do chão seco. Né, filho? Que você quer, menina? Que você quer, menina? Oxi, o que foi? Deixa eu botar o banco mais pra cá, pra você ficar melhor. Tá? Vamos empurrar o banquinho, que esse cachorrinho é muito carente. Só quer atenção o tempo todinho, gente. Eu sou calente da minha mãe. Perdido de novo. O que você quer? Peraí, o que você quer? Mulher, você é cachorrinho, tem que estar no chão, não é no colo, não. Meu Deus. Vai dormir a aguinha ali, ó. O que você quer? Você quer colo, bebê? Você é canina. Você quer colo, meu amor? Puxando, puxando. Ela quer braço. Não, não. Mamãe vai pescar. Olha que delícia, gente. Eu quero guaraná. Ai, que delícia. Isso aqui é meio picante, esse molho. Gente, e aquele é de alho, como se fosse com maionese. Gente, até hoje eu não sei abrir uma lata de refrigerante. Até hoje eu não sei. Vamos lá. Ai, tá doendo. Força. Conseguiu? Afasta. Pela primeira vez na minha vida, tem 9 anos. Tem que acertar o ponto dela. Você quer? Quer? Tem canudo lá, amigão? Quer, meu amor? De meu Deus. Bom demais, né, meu amor? Depois daqueles peixes eu vou ficar quieta. Muito bom, gente. Você não paga, só paga o que consome. E a comida e o peixe que você pescar. É, se você jogar o peixe lá dentro de novo, você paga R$100. A gente só pegou um, gente, até agora. Quer dizer, você, né? É. Eu e meu pai. E ali já chegou uma galerinha, ó. Ah, meu pai vai pegar todos os peixes desse lado. Socorro. Mas pegamos um. Ei, esse vídeo vai pra minha irmã. A gente tá ali. Ui, comendo peixe, gente. E pro meu cunhado, Jesus Ricardo, Cristo, que cheio. Adora pescar. Só vive no mar pescando. Eu gosto de peixe, ó. Esse vídeo vai pra vocês. Saudade de não vocês. Tá no arco de verdade mesmo. É, não é alto mar. Não é alto mar que nem Marcel, mas tá valendo. Tô cheio que tô morrendo aqui, mas eu quero comer. Gente, eu vou ali pescar. Já comi. Vou fechar aqui. Deixa eu fechar aqui. Tomar um pouquinho mais de coca. Eu tô entalando tanto. Nem clacou. Clacou tá só olhando o movimento. Tô doida pra filmar vocês pegando o peixito. Eu tô só aqui esperando. E nada. Pegou? Eu peguei outro, parece. Ai, meu Deus. Não, tá puxando, marido. Tá puxando o quê, meu? Ai, tá puxando, moço. Tá puxando seu nariz, rapaz. É o cano. Você pegou o cano ali, ó. Rapaz, eu tô achando que é peixe, hein? Meu Deus, eu tô levantando. É o cano mesmo. Valei-me, meu Deus. Peraí, chega. E agora, mãe? Meu Deus, enganchei no cano. Olha, o cano tá até mexendo. Essa risada dela. Deixa eu ir. Meu Deus, é que eu rio muito. Você tá gostando da picaria? Você tá gostando que a mamãe pegou 2 peixes? Minha mãe pegou 2 peixes? Minha irmã tá ali apanhando e não pega nenhum?
Eu sei que eu já peguei dois e vocês não pegou nenhum. Tô aqui, eu vou pegar outro, gente. Vocês vão ver. Até que enfim, pegou um. Cadê? Pegou um. Eu peguei dois. Dois contra um, hein? Eu pensei que essa massa era em perigo. Vai, filha, vira aqui. Segura, filha. Isso. Três com esse. Quem pesca sou eu. Não. Coloca não. Puxa pra cima. Ui, Jesus. Aí tira o anzol. E ele é bravo, hein? Eita, aí, rapaz. Eu tenho que me ver te comer. Fica quietinho aí que eu vou te comer. Três. Aê, filha, parabéns. Vai, filha, senão ele vai escapar. Ai. Aê. Deixa eu ver. Mostra aqui pra mamãe. Levanta. Consegui. Conseguiu. Vai, olha que peixe grandão. Olha aqui, mamãe. É rosinha. Eita. É rosa. É rosa. Ah, então e grande. Pegou peixe rosa. Cada um pegou um. Não, cada um pegou um não, amor. Eu peguei dois. Ele não quer ir, que ele sabe que nós vamos comer. Que demora. Você vai entrar no nosso estômago. Aí, quatro. Agora eu não quero pensar de novo. Outro. Vai, filha. E esse é cinza, não é rosa não, hein? Olha, segundo peixe dela, gente. Tem olho vermelho. Esse tem olho vermelho. Ela fica olhando os detalhes, realmente, tem olhinho vermelho. Eu fico só escando. Isca infalível, né, filho? É. Olha o olho dele, é vermelhão mesmo. Falei pra você que era isca infalível. A gente vai te comer todinho. Aí já tem quanto, amor? Quatro? Cinco? Pegou dois. É, são cinco. Faz essa técnica. Tá valendo a pena, hein? Não, filha, porque eu, na hora que eu vou colocar a minha linha lá dentro, eu tenho que piscar o seu. Manha, as manhas a gente já pegou. Tem que fazer bem pequenininho só pra esconder a isca, né? Esconder o anzol. O anzol. E aí você pega aí e passa nesse negócio aqui. Como é o nome disso? É a ração dele. A ração dele sequinho e joga dentro. A gente já conseguiu pegar seis, né? Seis. Sete depois dessa. Eu peguei quatro, né? Porque eu já peguei as manhas melhor. É. Ó, a Nicole pegou e perdeu. Aí eu vou jogar ali, gente. Vocês vão ver rapidinho, ó. Ó. Vê se tá faltando. É. Rapidão pega. Aí, ó, peguei. Olha ali, amor. Vê mesmo. Ai, meu Deus. Gente, acabamos nossa pesca. E aqui tem quanto, amor? Oito, será? Ou tanto de peixe? Três? Vira aqui, amor. Três, dois. Vira o saco. Olha o tanto de peixe. Muito. Acho que tem uns oito ou nove peixes ali, ó. Foi bastante, gente. Da primeira pesca. Foi ótimo. Olha só que delícia, gente. Eu botei a máscara. Eu tava ali sozinha, tá vendo? Com eles. Aí a gente tava sem máscara. Aí, quando fica a gente perto, você coloca a máscara. Bem legal. E ali, funciona à noite também. Rodízio de pizza. Então, rodízio de pizza não, gente. Disfarça. Rodízio de peixe. Funciona à noite para jantar, de dia para almoçar, com todos os tipos de peixes disponíveis. Aí você vai escolhendo. Eu adorei. A situação, pessoal. Tá muito sol, tá abafado. Tô bem descabelada. Mais feliz.